Ó admirável Santo Frei Galvão, exercestes com impreensível virtude teu ministério sacerdotal, servindo a palavra e aos sacramentos. Dá-nos um grande amor para com os nossos sacerdotes e para com as vocações à vida sacerdotal. Possamos ser fiéis colaboradores de nossos padres. Intercede para que nunca nos faltem vocações sacerdotais. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, eu vos adoro, louvo e vos dou graças pelos benefícios que me fizestes. Peço-vos por tudo que fez e sofreu o vosso Santo Antônio de Santana Galvão, que aumenteis em mim a fé, a esperança e a caridade, e vos digneis conceder-me a graça que ardentemente almejo. Nesse momento, pedir a graça. Santo Frei Galvão, intercede por nós junto com Jesus e Maria, a fim de que obtenhamos forças para lutar por um mundo melhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus Pai de misericórdia, que fizestes de Santo Antônio de Santana Galvão um instrumento de caridade e de paz no meio dos irmãos, concedei-nos por sua intercessão favorecer sempre a verdadeira concórdia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Santo Antônio de Santana Galvão, rogai por nós. E Frei Galvão vai me ajudar.